sequestrado e decapitado ainda vivo, Eleandro Brandino, de 27 anos. Seu corpo foi localizado a 500 metros de onde a sua cabeça estava enterrada, em uma região de lamaçal e mata, no bairro Benjamin Reiser, em Sorriso. Pela manhã, um boletim de ocorrência foi registrado, informando o desaparecimento do rapaz. Em sequência, um menor apreendido. Ele teria indicado onde enterraram os membros de Eleandro, também conhecido como Profeta. A equipe da Politec esteve no local e informou que, preliminarmente, não havia outros sinais de perfuração, o que indica apenas o desmembramento do corpo da vítima. Teve uma informação no 190 de uma pessoa que supostamente tinha sido executada, né, vindo a óbito aqui nesse local. As guarnições de serviço durante o dia vieram, todas as viaturas fizeram diligência aqui procurando, né, no local, só localizaram uma mancha de sangue no chão, né, apesar que choveu, e também um boné, chinelo, característica que teve pessoa ali no local. Posteriormente, as viaturas aí que em diligência, né, através de informação, localizou um rapaz, né, de menor, que fez parte do homicídio, que fez aproximadamente 5 pessoas. Ele relatou que foi por volta de 3 horas da manhã e veio aqui, fez o sequestro dessa pessoa aí na cidade, e deslocaram até esse local e cometeram homicídio com arma branca, com faca, degolando, né, arrancando o pescoço, enterrando no local. E o corpo, aproximadamente aí, uns 500 metros para frente. Ou seja, esse corpo não ia ser localizado, que estava enterrado, e também a cabeça enterrada. Então, através dessa informação, a pessoa envolvida é um menor, trouxe as guarnições até aqui, que foi possível localizar esse corpo. Ali próximo àquela mata tem uma cabeça, e lá aproximadamente 500 metros está o corpo enterrado também. E fomos até o local, acionamos aí a Polícia Civil, que posteriormente acionou a Politec. Estamos fazendo no isolamento e preservação do local, né, com esse evento morte aí, para os trabalhos técnicos da Politec.